Bom dia a todas e a todos, todas e todos, às 9 horas e 15 minutos do dia 17 de maio de 22, na qualidade de presidente da CPI da dívida pública do estado e contando com a presença da nossa vice-presidente, deputada Marta Rocha. Do deputado Valdeque Carneiro e da deputada Adriana Baltazar, dou por abertos os trabalhos da primeira reunião ordinária, com a seguinte ordem do dia: eleição do relator, deliberação do plano de trabalho da comissão, deliberações gerais e assuntos gerais. Queria antes registrar, além das deputadas e deputados já aqui citados, a presença do procurador da alerge Dante Tomás. O senhor, por favor, se quiser e desejar, pode ficar, aqui é a mesa. Do analista de controle externo representando o nosso TCE, Ney Ferreira da Silva. Do analista de controle externo também do TCE, Fernando Graça de Araújo. Representando aqui a Sinfreja, não sei se é presidente ainda. Presidente adjunto e diretor. Ricardo Brandt, representando nessa reunião a nossa Defensoria Pública, a Júlia Figueiredo, também presente, representando aqui o Fosperg, o servidor da PGE, Rodrigo Leles. Representando a Procuradoria-Geral da nossa Assembleia do Estado, também o nosso procurador Rodrigo Lopes Lourenço. Queria aqui registrar que a Defensoria indicou a Doutora Júlia Figueiredo para estar na nossa CPI na presente data e a posteriori. Cabe à defensoria confirmar o nome dela ou não. Mas seja muito bem-vinda. Tem alguém que eu não teria citado, que está presente? Bom, eu vou propor a deputada Marta Rocha, a deputada Adriana e o deputado Valdec, a gente fazer uma inversão da pauta começando pela deliberação do plano de trabalho da comissão, porque eu não queria ainda eleger o relator sem que o nome proposto tivesse aqui presente. Pode ser, deputada. É, eu vou entregar as senhoras e senhores deputados. Deputado Valdeque, o plano de trabalho. Em, em Carmim, por favor, em Carmin, está as modificações propostas. Orlando, dá aqui uma cópia para o tribunal, dá uma cópia para a PG do. E dá aqui uma cópia para a doutora Júlia. E dar uma cópia para o outro. Pro, desculpa, eu ainda não gravei seu nome. para Eu tirei. Olha só. E, evidentemente, eu fiquei aqui sem nenhuma cópia, mas eu vou ler com a deputada Marta Rocha aqui. Até porque o, o original foi disponibilizado a todos na outra reunião. E a gente não vai ficar fazendo cópias em excesso. E de qualquer jeito, todo o material da CPI estará disponibilizado no, no grupo que nós estamos criando exatamente com essa intenção. Este grupo terá acesso. Viu, oh, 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 Gabriela? Este grupo terá acesso os deputados e seus suplentes e. e os assessores que os deputados indicarem e qualquer outro que queira participar é evidentemente com a aval da presidência e já também colocar no grupo aqueles que formalmente nós convidamos a procuradoria da casa procuradoria do estado o o tribunal de contas a Defensoria e o MP, caso venha participar, né, que foram os convites formais. Registrando a presença do, do deputado Rodrigo Amorim. Bom dia, presidente. Deputado, é, nós, na semana passada, distribuímos a minuta do plano de trabalho, para que todos opinassem. A deputada Marta Rocha solicitou algumas modificações. Eu entreguei a cópia a Carmin. Por favor, Orlando, manda tirar mais uma cópia para o deputado Rodrigo Amorim. Enquanto isso. Escutou, Orlando. Mas manda tirar agora. Faz favor. Enquanto isso, o deputado Rodrigo Amorim acompanha aí com a deputada Adriana. Eu mesmo fiquei sem nenhum, estou acompanhando com a Marta Rocha. Vamos lá. Na introdução, né, ela propõe, deputado Valdec, quando eu ler, eu vou, eu vou ler só o que foi solicitado introduzir. O que eu já encaminhei, eu não vou ler, porque matéria é vencida. Né? Introdução. Propõe a deputada, eu começava assim, a capacidade dos estados a implementarem políticas públicas. Ela propõe, ela que eu digo a deputada Marta Rocha, dois parágrafos. Obter recursos tanto no mercado interno como no mercado externo para proporcionar a política estratégica. Foi uma escolha do governo do estado do Rio de Janeiro nos últimos anos. Nesses últimos anos, é desde a constituição do estado. Com o objetivo de promover novos investimentos. Então, o que ela está fazendo? Na introdução, ela está dando por se vai ao mercado externo e ao mercado interno captar recursos. Tais ações estão relacionadas principalmente com a modernização do transporte e a infraestrutura urbana. Foram os dois quesitos que mais recursos públicos. É, foram investidos função de captação externa e interna. No entanto, há de se questionar a eficiência da utilização de recursos. No entanto, há, com H. A, do verbo haver. Quem está anotando aí para fazer a correção? Sim. A, do. No entanto, há de se questionar a eficiência da utilização dos recursos. E a efetividade desta política pública para o atendimento das necessidades da população fluminense. Evidentemente, essa afirmativa é real e é verdadeira, mas trata-se de um tema lateral ao mesmo né? até porque não dá essa altura do campeonato para imaginar que a partir de 1989 a gente vai poder ter alguma possibilidade de analisar a efetividade daquelas políticas públicas porque eu não tem nem como mensurar isso presidente pois não em relação a esse primeiro parágrafo é bom destacar também que além da, é, da área de transporte e de infraestrutura urbana a agenda dos grandes jogos também demandou muito empréstimo, muito, então é bom acrescentar. Isso aparece na versão original, mas já que a Marta propôs esse parágrafo, é bom trazer para cá também e lembrar que foi uma parcela significativa. Perfeito, eu, tudo. Olha só, vamos fazer assim, tudo que for dito, claro. eu não vou botar claro. em, em, em votação. Se, se alguém discordar, Lógico, né, claro. contesta. Então vamos introduzir também. Tem razão, porque os jogos, os jogos olímpicos e a Copa do Mundo também foram objetos de outros tantos empréstimos e aí sim esse, alguns desses ainda é. há que se contestar suas efetividades. Continuando a captação de recursos já um impacto muito grande nas contas do estado no, no exercício vigente pois representa ilusão de crescimento da receita que na realidade impacta nos orçamentos futuros como despesas e quando lastre, lastradas não lastreadas em moedas estrangeiras, não há controle efetivo da dívida, pois estão, pois estão balizadas no, no câmbio. Então, esses são os dois parágrafos adicionais à introdução. Mas, continuando, que nas folhas 2, depois de todavia tal suspensão gerou um crescimento vertiginoso do estoque da dívida, se faz de referência ao Tribunal de Contas. O Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro considera, não é o okay que o montante, que é o montante, é, é, inverter aí as duas, os dois termos, que o montante total da dívida pública apurada é proveniente, um, das obrigações financeiras do ente da federação, inclusive decorrentes da de emissão de títulos assumidos em virtude de leis, extratos, convênios ou tratados. Aí eu tenho dúvida, o procurador Rodrigo Lopes, em virtude de leis extratos, eu não considero esse um termo nem contábil nem, nem jurídico, está muito vago o que, que é extrato aí, o que o senhor considera. Pois é. Então vamos. Totalmente desnecessário. Não, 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 não é essencial. É. Então vamos botar em virtude de leis contratos, é convênios. Ah, é trocar extratos por convênios, viu, Procurador? Contratos. Viu? Contratos por convênios. Vamos trocar extratos por contratos. Aqui do ah, coordenador, realmente não tem contrato. É, é, tem extrato que ser contrato. não é, é contrato. É. é porque extrato, em tese, é a súmula de qualquer decisão até processual, das obrigações financeiras do Ente da Federação assumidas em virtude da realização de operação de crédito para autorização em prazo superior a 12 meses, ou que, embora de prazo inferior a 12 meses, tenha constatado como receita no orçamento. Segundo Conte, 1988, página 70, entre aspas, a dívida pública compreende o conjunto das obrigações de natureza financeira assumidas pelo poder público. Contraste de dívida pública por meio de operação de crédito. Aí é um, um reforço conceitual. Aí vamos para o 2. Quadro geral da dívida pública fundada do Estado do Rio de Janeiro. A dívida pública do Estado do Rio de Janeiro é proveniente de obrigações contraídas a fim de financiar investimentos não cobertos com a arrecadação. A dívida pública é classificada em flutuante e fundada. A, ah, sendo que esse A também aí, entre parênteses, é totalmente desnecessário. A dívida pública classificada em flutuante, vírgula, sendo que a dívida flutuante corresponde aos compromissos de curto prazo, enquanto as dívidas fundadas interna e externa se referem às obrigações de médio e longo prazo. Esta CPI tratará da dívida pública fundada, que engloba um compromisso, entre entre aspas, compromissos de exigibilidade superior a 12 meses. Contraídos para atender a desequilíbrio orçamentário financeiro de obras e serviços públicos. Dívida interna, aí também está é, truncado, tá truncado, porque é dívida interna, dois pontos. Compromissos assumidos por entidade pública dentro do país, portanto, em moeda nacional. Aí nós vamos agora para a página 5. Neste processo em que, em que, em que faltou, em que o Estado iniciou um processo de endividamento para se adequar às infraestruturas necessárias à realização da Copa do Mundo e das Olimpíadas de 2016, que foi a observação do Valdec que reforçou lá na frente, não podemos deixar de considerar que o Estado do Rio de Janeiro recebeu da Agência Internacional de Rating Standard Sport. Um selo de bom pagador através de nota de crédito em escala global, BBBB menos, em 2010. Eu não sei se é BBB menos ou BBB mais. Aí tem que solicitar a nossa assessoria que verifique aí qual foi o grau que foi dado. Até porque eu me lembro muito bem, em 2010, a, a base do governo reproduzia isso em plenário um dia sim, outro também. mas sim, a gente verifica para não ter não ter é dúvida, né? Era um, é um mantra mesmo, um dia assim outro também e o resultado está aí, né? 284 bilhões. Grau de risco de investimento concedida para atrair novos recursos. A facilidade de obtenção de novos express, de empréstimos, dada tanto pelas agências de riscos internacionais como pelo tesouro nacional gerou uma ilusão fiscal, pois possibilizou ao Estado se endividar acima da sua capacidade de pagamento. Presidente, é BBB menos, está certo? Está certo? Então está perfeito. O deputado Rodrigo já assessorou lá a sua assessoria e está certo, BBB menos. Eu, porque foi tão comemorado que eu achei que podia ser um BBB mais. Né? Em 2015... Num quadro recessivo, mas eu tenho razão, agora é que vem, a deputada Marta complementou. Em 2015, já num quadro recessivo, a avaliação realizada pela Stand Spool rebaixou a nota de crédito do Rio de Janeiro, e aí eu tenho dúvida novamente, de BBB menos para BB mais. É porque é aqui, né, porque em geral, quando rebaixa, não vai para mais, vai para... É? Então, é, então é, é só a assessoria checar isso aqui, retirando seu grau de investimento, isso já em 2015. É claro que ninguém festejou em plenário. No período de 16 a 20, o Estado do Rio de Janeiro ultrapassou o limite de 200% estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal, chegando a, em 2020 a 315,74%. Da receita corrente líquida. Eu vou fazer um comentário. A desvalorização do real no mercado internacional e da política de adesão ao regime de recuperação fiscal, entendida como um mecanismo para reenquadramento aos limites legais, foram fatores importantes para o crescimento exponencial da dívida pública, através do processo de retroalimentação baseado nos juros em cargos contratuais o que permitiu o aumento do desequilíbrio fiscal. Olha só. das nossas assessorias. Queria fazer aqui um registro que talvez o procurador Rodrigo Lopes e a deputada Marta Rocha há de lembrar. Porque aproximadamente eu posso errar o um ano, 2015, o Estado aplicava um critério indecoroso para o cálculo da receita corrente líquida. Para aplauso de todos os poderes. Ele colocava na receita corrente líquida a arrecadação da SEDAI, mas não abatia a despesa de pessoal da SEDAI. Mamão maduro, né? Você travava uma receita corrente líquida fictícia. Entendeu, Valdir? Sim, claro. Até o momento que a SEDAI, junto com o Diário Oficial, foram reconhecidos como é, entes independentes, por via de consequência, saíram né, é, dos valores que eram lançados tanto na receita corrente líquida como também, como já estavam, da despesa de pessoal. Ora, se você bota a receita corrente líquida lá em cima, você aumenta o gasto de pessoal. Por isso, todos os poderes achavam isso muito normal quando não o era. Mas isso também afeta, evidentemente a resolução do Senado do limite da dívida dos 200%. Então, a gente tem que assinalar na CPI essa mudança histórica. Perfeito, doutor Fernando Lopes? Presidente é, eu, tipo, eu preciso falar agora, porque, senão, daqui a pouco, a gente esquece depois. Eu acho que esse é um fato significativo. Não, é só para, em é, efeito de, de precisão, assim... Eu estava pesquisando aqui, as agências de rating trabalham com dois tipos de graus. Uhum. O grau especulativo e o grau de investimento. Uhum. A pior nota do grau de investimento é a BBB. Não é? Quando, quando cai daí, sai do grau de investimento e vai para o grau especulativo. Portanto, BB já é uma nota, já é uma classificação do grau de especulativo, saiu do grau de investimento. É a maior nota, mas é, é mais exatamente. Grau de Então, é bom botar aqui, entre parênteses. A referência, uma nota de pé de página sobre as duas tabelas. Entendeu, Gabriel? Entendi. Presidente, Presidente, Excelência, não. pode repetir essa, essa, essa mudança histórica? É o seguinte, eu, eu, vou, eu vou lhe dar um, um texto sobre isso formal. Olha só, qual era a questão dos poderes do Estado? Quando eu digo os poderes, não são só os três poderes, não. A Defensoria, o Ministério Público, o nosso TCE. Né? Quanto maior a receita corrente líquida, maior o gasto de pessoal. Né? Lei de responsabilidade fiscal. Então, o que, que o Estado, não estou colocando aí o Executivo, o Estado fazia. A sedai cobra do contribuinte. Né? uma taxa de água e esgoto. Então, olha, assim, é uma taxa é receita do Estado. E somava essa arrecadação da SEDAI, que não era como uma receita corrente líquida, porque era uma taxa. Levava ainda mais. Consequentemente... Eleva, mas não abatia, não incluía no gasto pessoal o gasto da SEDAI, porque era uma companhia, não era servidores públicos na na categoria dita. Pedalado. Então você aumenta a receita corrente líquida e não acrescenta nada da despesa. Não, é uma Pedalado. senhora pedalada até que a secretaria de planejamento, um discípulo do Fernando Lopes, ah, o Fernando foi secretário, por isso que eu estou me referindo a ele, chamava-se o secretário Sérgio ruim. Ele não aguentou mais a pressão dos poderes. Aí resolveu levar o governador, que não dava mais para acontecer, porque o Estado ia estourar, né? trabalhando com a receita corrente líquida fictícia. E aí a saída, até porque a pressão do Parlamento para que a agência também fiscalizasse a SEDAE foi declarar a SEDAI e o Diário Oficial com empresas independentes. Porque como empresas independentes, o orçamento delas seria à parte, né? elas não poderiam receber recursos diretos do, do tesouro, né? e sendo empresas à parte, nem as suas receitas, nem suas despesas teria nada a ver com com a receita corrente líquida declarada. Então, foi uma mudança de, de paradigma para que a gente entrasse um pouco mais no mundo, no mundo real. Mas, mesmo assim, quebrou. E o que, que tem a ver com isso? Tem por causa da resolução do Senado. O que, que diz a resolução do Senado? Que o limite de endividamento não pode ser superior a duas vezes a receita corrente líquida. Então, você estoura mais ainda é, esse limite. Para ok, deputado? O caso da CEDA, embora o contrário fosse possível, né, Dos Paulo, é. Porque anualmente pagava sob a forma de dividendos, invertia pulpú dos recursos ao Tesouro Estadual? Também, como acionista majoritário que o era. Essa tese seria, no meu entendimento, plausível, né? até se você colocasse as duas pontas a ponta da receita e a ponta da despesa. Claro. Se você coloca uma ponta, não há tese plausível. Né? Fica Sim, a gente chegou, está me lembrando aqui a minha assessora Gabriela, que a gente chegou a ajuizar uma, uma ação no TJ aqui em relação à lei orçamentária. Mas o grande problema de você ajuizar a ação contra a lei orçamentária, com a agilidade que tem o nosso judiciário, a lei orçamentária se caracteriza que, quando muda o ano, ela perde o objeto, ela se auto-extingue. E se auto-extingue, acabou a ação. Bom, mas continuando. Lá na página 8, a, o inciso 6, né, quando a gente está botando objetivo, objetivos da CPI. E aí eu queria que todos entendessem. Eu vou ler, inclusive, novamente o item 5, levantar vício legal ou jurídico sobre o reconhecimento da dívida pública efetuada pelo Estado do Rio de Janeiro. Porque esse é o objetivo final, tendo o vício constatado esses erros, etc, etc., demanda seu Tesouro Nacional e quizá ao Supremo Tribunal Federal. Aí a deputada propõe estudar os critérios adotados pelo Tesouro Nacional para considerar crédito ao Estado do Rio de Janeiro e o selo de bom pagador. Eu acho que aí a gente tem que refletir sobre esse item também, né? porque teria que alguns empréstimos. Também passam pelo Senado Federal. Né? Não é isso, procurador? Então, a gente teria que trazer à tona não só os critérios do Tesouro Nacional, mas a resolução do, do Senado Federal. tá? E ainda, no alto da página nova, nove. Até porque, Luiz Nos... Paulo, foi. muitas vezes o Estado faz operações de crédito travestidas de outras coisas, para inclusive burlar a, a, o texto da resolução do Senado. Foi o que aconteceu em mais de uma oportunidade no caso da Operação Delaware, inclusive em que esse senhor Sérgio Ruiz estava diretamente implicado, como, re... como mostra o nosso relatório, que até hoje não foi votado em plenário. Que nós esperamos que seja votado o mais rápido possível. Mas no escopo temporal... Quando nós estamos dizendo o seguinte, conforme o artigo 1 da Resolução 848 22, que é a da CPI, a CPI em tela abordará o crescimento da dívida pública do Estado do Rio de Janeiro, desde a promulgação da Constituição do Estado até a presente data. Será, aí acrescenta a deputada, será dado ênfase nos processos de renegociação da dívida junto à União, realizados em diversos períodos desse processo histórico. Evidencia-se. Eu já comecei com a minha assessoria a examinar os números, e depois vamos detalhar item por item, né, em relação ao total da dívida. Mas tem razão aqui da proposta da deputada, que os momentos épicos são exatamente os momentos das renegociações. Né? Porque enquanto não tem renegociação, ela vai seguindo. O padrão daquilo que foi renegociado. Se foi renegociado com erro, esse erro vai se perpetuando até a próxima renegociação e o erro continua. Né? Então, é, é bom frisar é, esse, é, esse parágrafo proposto, proposto pela, pela deputada é, Marta Rocha. E quando a gente fala até a presente data, né, é, talvez botar aqui entre parênteses, né, para ficar bem claro, que a presente data, o último documento formal que saiu do Estado para o Tesouro Nacional, mesmo não sendo renegociação, é a proposta de adesão ao novo regime de recuperação fiscal. Então esse vai ser um documento, viu, Cristiane? base né? porque o último documento formal sobre dívida é o que saiu do tesouro do Estado para o tesouro nacional Então esse é o, o balizador Então a gente vai pegar esse documento e andar para trás né para ver se esse número de hoje vai conferir com tudo aquilo que é o objetivo dessa CPI porque quando a gente botou esse gráfico fala em 284 bilhões etc, nós estamos repetindo os números né, do, do novo regime, que também está explicitado na, na LDO. Eu queria também só comunicar a todos que a LDO já está na casa, vai ser discutida, já teve audiência pública, vai ser discutida em plenário essa semana por duas vezes, como manda é, a legislação, e na semana que vem abre prazo para emendas. Deputado Luiz Paulo, antes Ué. da próxima observação da deputada Marta, é, na sequência aqui do texto, eu tenho uma dúvida. Uhum. Logo no início do item 4.2, escopo material da CPI, uhum. é, é, o texto original diz a presente CPI terá como escopo material o montante da dívida pública resultante de operação de crédito cujo credor é a União. É, nós sabemos que quase 80% da dívida pública é com a União, mas assim, nós então vamos fixar na, na dívida com a União, vamos desprezar a dívida com bancos públicos, bancos privados. Não, só não, para entender. não, vamos... O, o, olha só. Os bancos privados, não só, a maioria dos bancos privados são bancos. Desculpe, a grande maioria da dívida é com, com bancos públicos, Banco do Brasil e Caixa. Mas também tem no Rio Previdência com um banco privado. Uhum. Então, a gente podia dizer o seguinte, a presente CPI terá como escopo material o montante da dívida pública, resultante de operações de crédito cujo credor avalista é a União, vírgula, com bancos públicos e privados. Ok, okay? Com, vírgula, com bancos públicos e privados. E aí, em seguida, no escopo material... Eu elenquei uma série de hipóteses e a deputada Marta Rocha acrescentou. Será que o crescimento da dívida foi superior ao crescimento da receita corrente líquida? Não tenho dúvida nenhuma. Só esse fato que eu narrei, de mudança da receita corrente líquida para menor faz com que haja um crescimento brutal. Quais os critérios adotados pela União para conceder crédito para o Estado do Rio de Janeiro? Que já está lá na outra observação a Carmin. Né? Aí, quando ela bota os critérios adotados pela União, eu não sei se União aí, eu, eu entendo, deputado Marta, acho que a União só está dizendo o Tesouro e o Senado. Concorda, procurador? Eu não quero atropelar os procuradores. Né? Até, claro, presidente, concordo, até porque a questão do Senado é que a competência do Senado é constitucional. Não. O Senado é, tá. é o controlador da dívida pública estadual por, por determinação constitucional. Não. Nós não temos como escapar não. dos limites. Mas você dele. acha que a palavra união supre Tesouro e senado? E, embora o senado aí seja um senado, no caso, pois é. e co contrariamente ao nome, um senado nacional, vamos chamar assim, porque ele não é exatamente no caso o senado federal, ele é um senado nacional. Ele tem uma atribuição naquele inciso quinta nono do artigo 52 de controlador da dívida pública. E, e aí ele ele atua nesse sentido. Então Perfeito. acho que a palavra união engloba Sim, mas para não ter dúvida, preferiria. a deputada Marta Racha e o deputado... deputado Luiz Paulo, deixa eu só não. Fazer uma observação. Não, acho que não. Na verdade, é, o que nós... Primeiro, eu quero fazer uma, uma observação aqui, dizer que eu estou acompanhada da Karine, nossa assessora, que está sentada ali, aquela moça bonita ali, jovem, que é... Eu só né? preciso ver o rosto. <laughs> que tem medo da COVID, anda sempre de máscara, e que é aí, né? Tem estudado, tem feito o mês, fez o mestrado pensando sobre o tema da dívida pública, e daí porque a gente teve a ousadia de fazer algumas sugestões. A finalidade dessas sugestões, que foi apresentada pelo nosso gabinete, na discussão que tivemos juntas, é tão somente de contribuir. Né? e agradecendo todas Bom. as observações de repago que foram feitas. Então, não tem nenhum, nenhuma, uhum. nenhuma preocupação de ser mantido aquilo que a gente disse. Né? Eu, quando ouvi, por exemplo, a observação do procurador, eu mesma acho que talvez o termo ideal fosse né, é, a, un, a União e o Senado Federal. Então, não tem nenhum problema, foi só uma contribuição... Né, da gente trazer aqui é um um lugar, né porque a gente sabe essa é a terceira CPI que eu participo sob a sua presidência é a nossa primeira CPI juntos foi a CPI da crise fiscal depois participamos juntos na CPI do petróleo e gás e agora na CPI da dívida pública então sempre faço questão de participar porque sei o quanto isso contribui não só para o aperfeiçoamento do meu mandato e também né, pela contribuição que essa casa dá no enfrentamento dessa questão que se arrasta aí há um bom tempo, que é a questão da autonomia financeira e econômica do Estado do Rio de Janeiro. Então, eu mesmo acho que tem que ser União e Senado Federal. Obrigado, deputado Marta Rocha, deputado Valdete Não, Muito rapidamente, o doutor Rodrigo Lopes é a nossa referência aqui permanente. Mas eu queria fazer uma ponderação. Pois não. Porque eu acho que, quando a gente se refere, Rodrigo, à União, a gente está se referindo ao ente federativo federal. Não é? Quando a gente se refere ao Senado, a gente está se referindo a um ente que integra o um poder da República, não é? que é o poder legislativo. Então, eu acho que a gente deveria escrever a União e o Senado federal. Ah, a, sua, a sugestão é. do deputado Marta Rocha, endossada por é. você. Que o, deputado, que o deputado, não, que o procurador Rodrigo Lopes. São é um vaticínios, não? Não, não é, não, porque ele não tem nenhum jeito para isso, não tem nenhum jeito, né, vaticínios? Não, é, vaticínio, é erro mesmo. Que, o, que os, o procurador Rodrigo Lopes também já assinalou que não há óbvio nenhum de falar-se da União e do Senado Federal. Então, já está aqui incluída a União e pelo Senado Federal. E o item 16. Em relação às agências de rating, quais os critérios adotados para avaliar a situação fiscal do Estado do Rio de Janeiro? Quem já tinha se referido lá atrás é está perfeita ponderação e não mais propôs a deputada Marta Rocha. Então, agradecer à deputada Marta Rocha, a sua assessoria, a proposta de modificação do programa de trabalho. E submeter ao Pleno da CPI, se podemos aprovar o plano de trabalho, para a gente poder divulgar no, no grupo e ser o nosso roteiro. Deputado de Paulo, eu queria fazer ainda uma rapidíssima ponderação. De novo, é, desculpe se insisto aqui no ponto, mas assim, é, em relação àquele início do 4.2, é, que é o escopo eu material, quando a gente faz referência ao credor da dívida pública do Estado, é, eu acho que a gente deveria é, levar em conta o, o bom gráfico que nós temos na página 4, que discrimina os diferentes credores. Não é? Então, falar da união dos bancos públicos, dos bancos privados, não é, não é, da união é, com os bancos públicos e bancos privados. Que são, porque tem dívidas que são diretamente com a com união. união. Tem dívidas que são com os bancos públicos, com aval da união. enfim. Isso. Eu acho que tem que discriminar. E tem e tem aval da União em relação a bancos privados Isso. internacionais. Isso aí é aval, ela não é a tomadora. É. Exatamente. É. Então vamos detalhar Isso. como, como propõe, é. como está no gráfico os diversos tipos de credores. Deputada Adriana Baltazar, como vota? Eu voto, presidente, favorável. Deputada, a senhora vota sempre que tiver menos de sete. Tem menos de sete aqui. Deixa eu lhe fazer uma pergunta aqui, desculpa, a minha. No item das considerações finais, está um, é, lá o quinto, né? Produzir subsídios e bababá. É, a gente. É, é... O senhor considera aqui na, na, no final do relatório, na CPI, propor alguma forma de pagamento sustentável da dívida? Não há óbice nenhum. Não, não há óbice nenhum. Só uma eu, curiosidade. Eu, é, não, gente... não, olha só. Eu não vou tratar, evidentemente, da questão, durante as oitivas, da questão política da dívida. Porque, se a gente tratar essa questão politicamente, a gente vai passar lá para ter um, um belíssimo discurso político, mas de efeito pragmático nenhum. Uhum. Eu posso aqui, como presidente, abrir assim: A dívida do Estado é impagável. O Estado arrecada anualmente aproximadamente 130 bilhões de reais e transfere para a União, e só retorna 20 bilhões. Ao arrepio da população fluminense, houve a fusão em março de 75. A Lei Candir nos toma. Eu faço um discurso aqui de uma hora e meia, de todos os malefícios que a União nos fez. Mas concretamente, eu não acrescento tecnicamente para saber se tem erro material ou não nesse cálculo. Então, evidentemente, que cada deputado fala o que quiser. Então, nós não temos, até podemos propor, mas nós não temos competência para dizer que uma União vai tratar da dívida dos Estados. Essa competência é do Congresso Nacional. A gente pode até sugerir, encaminhar para o Congresso Nacional, etc, etc. Porque. Eu volto a dizer: o tema é político, não há nada que não seja político, mas a gente precisa ter dados concretos para demonstrar que a gente está pagando uma dívida né? além daquilo que os textos dos contratos assinalaram. Ou até ver se teve um contrato que tenha sido abusivo que tenha extorquido. O Estado do Rio de Janeiro. Então, nada, nada é proibido. Mas também o plano de trabalho, ele não consegue contemplar todas as hipóteses, porque a gente não chegou ao final mais, sem dúvida nenhuma. Meu voto é favorável. Obrigado. Deputado Rodrigo Amorim. Favorável, presidente. Deputado Valdete Carneiro. Favorável com as modificações que foram feitas. Deputada Marta Arroz, se ela votar contrário, eu fico triste com ela, porque a maioria das modificações. Favorável. Foi a maioria não, quase todas. Também é. A... Voto favorável por seis votos. Não, desculpe, cinco votos aprovado o plano de trabalho. Então vamos agora para o segundo ponto da pauta. Eu inverti a, a ordem, senhor, senhor deputado Rodrigo Amorim, porque eu não queria fazer a eleição do relator sem a sua presença. Agradeço a deferência habitual. Olha só. Ainda faltam aqui, hoje a deputada Dani Monteiro justificou a falta. E ainda falta que o, o deputado Bruno Dalwaire, que afirma que está na estrada, vindo para a Alerge. E não dará tempo de chegar à reunião, ele já está designado. E ainda falta aí uma outra permuta, aí do Rodrigo Bacelar, que, com o Márcio Galberto, que eu já falei com ele, inclusive, em plenário, como eu disse que ia fazer. Então, na última reunião, eu disse que eu ia em plenário conversar com os dois substitutos, Bruno Dauaire e Márcio Galberto sobre a indicação do relator. O nome que foi colocado na reunião passada foi do deputado Rodrigo Amorim. Então nós vamos hoje votar para a relatoria o nome do deputado Rodrigo Amorim. Eu considero que o deputado Rodrigo Amorim, pelo seu cabedal jurídico e pela sua experiência no Executivo e no Parlamento Fluminense, que agora já é experiência, são três anos, tem condições amplas, gerais e restritas de ser o relator. Além do mais, quando tiver o debate político se discute política no debate técnico não se, não vai ficar se discutindo política esta CPI é para bem da população fluminense não depende de matiz ideológico né? sejamos conservadores, liberais, sociais-democratas, socialistas todos queremos a mesma coisa né? Melhorar a qualidade do investimento público, mais dinheiro para investir, pagar menos dívida, etc. Então, não há nenhum, nenhuma contradição. Então, eu queria propor, como, como derivação da primeira reunião, para relator, o deputado Rodrigo Murim. Eu queria arguir o deputado Rodrigo Murim, né, que já que passaram-se uma semana dessa da última reunião para o dia de hoje, se ele aceita a sugestão de indicação. Com muito, com muito orgulho e desde já agradecendo a sua proposição, assim como da deputada Marta Rocha, que foi a, a primeira a mencionar na reunião passada, bem como o deputado Valdec deputada Dani Monteiro também, deputada Adriana, que mesmo na qualidade de, de membro suplente da CPI também referendou, deixando claro que é exatamente aqui as, os limites e as fronteiras da discussão ideológica, assim usando as palavras da deputada Marta Rocha é uma discussão que vai engrandecer muito não só o meu mandato mas tenho certeza que o legado o fruto das discussões aqui será de é, muito muito produtivo e de muito lucro para o estado do Rio de Janeiro para a sociedade fluminense como um todo e dizer que tive a honra de logo nos primórdios dessa legislatura estar ao lado de vossa excelência na comissão de orçamento onde discutíamos temas pertinentes com o um objeto aqui, do qual sou presidia. Exato, e foi muito produtivo naquele momento os, os, as discussões que traçamos ali e ficamos na maioria das vezes do mesmo lado nessas discussões. Então sugar do seu conhecimento da sua sabedoria, é, sem dúvida nenhuma, me fazem é mais uma razão para para aceitar e pedir aqui com toda a humildade o voto dos demais membros da CPI. Obrigado, deputado. Deputada Marta Rocha, nossa vice-presidente, já eleita. Presidente, na, na reunião passada, eu tive a oportunidade de sugerir o nome do deputado Rodrigo Amorim, exatamente porque me lembrei da atuação dele na presidência da Comissão de Orçamento. É, faço aqui um destaque, que quando ele estava, o deputado Rodrigo Amorim fazia audiências públicas setoriais, de tema a tema, né? Então as águas eh, estruturantes do Estado tinham uma análise eh, específica e eu acho que essa audi essas audiências eram muito importantes para se conhecer melhor o que desejava o governo do Estado e até para se nos posicionarmos, né? Porque na verdade a gente trabalha com uma ideia de um orçamento, né? Eu sempre digo que a peça do orçamento ela é quase que uma peça fictícia. É. Então, quanto mais informações nós tivermos daquele documento, melhor será o nosso entendimento, por via de consequência, melhor e mais contundente será o nosso voto. Então, eu reconheço no deputado Rodrigo Amorim as características necessárias para é, desempenhar essa função e eu tenho certeza que, ao final, nós teremos um relatório robusto contundente que vai muito sob a sua presidência contribuir aí para essa análise desse problema que aflige tanto o estado do Rio de Janeiro. Então, eu voto favorável com muita alegria a indicação do deputado Rodrigo Amorim. Obrigado, deputado Marta Rocha, com o voto deputado Aldair Carneiro. Presidente, sem embargo de nossas conhecidas divergências ideológicas, mas elas não estão aqui como critério nesse momento, não é? Uma convivência com o deputado Rodrigo Amorim na CCJ, por exemplo, tem sido muito frutuosa, com debates importantes, relevantes, sobre os diferentes projetos que ali, ali tramitam. E eu não tenho dúvida que o Rodrigo Amorim está devidamente qualificado para exercer essa relatoria de uma comissão tão importante, sobre um tema tão estratégico, né, para, o, para a pauta das contas públicas, para o equilíbrio fiscal do Rio de Janeiro. Portanto, voto no deputado Rodrigo Amorim. Obrigado, Rodrigo. Como vota a deputada Adriana Baltazar. Voto favorável, presidente. Me coloco à disposição de Vossa Excelência e do então agora relator Rodrigo Amorim, de dar minha contribuição. Minha assessoria já estudou esse tema também, tá? Então, Bom, por favor. Muito obrigado, deputada Adriana Baltazar. Como voto, deputado Rodrigo Amorim. Voto favorável, agradecendo os votos já apresentados. Muito obrigado. Eu, como proponente, tam, junto com a deputada Marta Rocha, também o voto Obrigado. favorável. Obrigado. Aprovado por cinco votos, unanimidade dos presentes, a relatoria do deputado Rodrigo Amaurinho. Vamos para o item três: deliberações. Eu queria já deliberar para a próxima reunião a oitiva. Da Secretaria de Estado de Fazenda, convidando o doutor Leonardo Lobo Pires, que é o secretário de Fazenda, o subsecretário do Tesouro, que era, era a Stephanie Guimarães da Silva, que eu conheci na audiência pública da LDO, mas que verifiquei que saiu do cargo. Então, nós vamos. Não é a Stephanie que saiu? Não. A, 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 a Diana, desculpe. Então, vamos convidar a subsecretária do Tesouro, Stephanie Silva. A subsecretária adjunta do Tesouro, jo, Giovana dos Santos Itaboraí. E convidar o superintendente, ou a superintendente de controle da dívida pública, que era a doutora Diana Siqueira que acabou de sair. Então, como não tem nome, a gente convida o cargo, porque até lá pode ter, ser que já tenha sido nomeado substituto. Queria só dizer que quem controla na Fazenda a dívida pública é o Tesouro do Estado. Por isso, esse primeiro convite. Mas eu queria estender este convite, por causa dos números do regime. E por causa dessa troca da Diana Siqueira, também o secretário de Planejamento Nelson Rocha, como ex-secretário, e o subsecretário, que agora está numa pasta nova, que eu esqueci o nome, que foi criada semana passada, que é o professor da UERJ. É, UERJ é. Bruno Sobral. Bruno Sobral. É que ele está numa subsecretaria. Planejamento estratégico. Planejamento estratégico. estratégico. Porque ambos? Porque eles foram as cabeças responsáveis pelo regime e por essas, esses cálculos todos. Se não sair do regime, a gente tem que pagar 44 bilhões, etc., etc., para que não haja aqui, chega a ser se despreendente assim, como muitas vezes, eu fui nomeado ontem. É, <laughs> Cheguei ontem, não sei nada. É, como acontece aqui né, na diversas e CPI, é, que é um C governo de alta rotatividade, é, né? A é verdade bom. é essa. É. É, e aí todo, ninguém sabe nada. Não é o caso da, da Fazenda, porque também tem os auditores fiscais. Então, eu queria submeter é, ao Pleno o chamamento dessas oitivas. O senhor relator. Voto favorável, senhor Presidente. Deputada Marta Vaz. Favorável. Deputado Valdec. Voto favorável. Deputada Adriana. Favorável. E eu queria deixar aberto, né, antes de aqui, alguma consideração sobre esse tópico, para os senhores já irem propondo novas oitivas. Mas queria solicitar, desde já, ao nosso Tribunal de Contas, que já fizesse uma, uma análise bem ainda sumária, etc., etc., porque eu por exemplo estou fazendo isso para que quando a fazenda aqui expor a gente vai é começar a que... não é só expor né é fazer os questionamentos devidos e nesse nesse ofício oh, oh, Gabriela nós não estamos só convidando né? convidando que queremos uma exposição completa sobre o tema e aí anexa o plano de trabalho enfim eu não quero que ninguém chegue aqui despreparado ninguém vai chegar despreparado e preferencialmente esses ofícios saem aqui daqui hoje para ter uma semana para se preparar é porque a nossa ideia começando aí pela fazenda ampliada porque também o planejamento tá junto e aí a gente começar também chama o poder público, chama um especialista, né, para a gente poder ir formando através de nossos estudos também o juízo de de valores. Presidente, não, pois não. eu queria apresentar uma proposta, pois não. em data a ser melhor fixada depois pela CPI, se for acolhida, que a gente pudesse ouvir aqui na CPI, em algum momento, a auditora fiscal aposentada da Receita Federal e fundadora da ONG Auditoria Cidadã da Dívida. Maria Lúcia Fatorelli, queria fazer essa proposta? Sem problema nenhum, senhor presidente. Até porque o documento que ela produziu já está exposto Sim, no Sim. nosso grupo, apesar de já estar desatualizado. Mas é um bom norte. É um, um caminho. Mas tem outros nomes claro. que a gente é, eu, que eu vai presidente, propor. presidente, se Vossa Excelência me permite, no mesma lógica do proposta do deputado Valdec fazer uma ou eventualmente duas, mas uma audiência com especialistas, independente de estarem ou não ocupando alguma função pública nesse momento, com Fernando Lobo e outros especialistas, professores. Sim. Olha só, o Fernando Lopes ele vai acompanhar toda a Todo CPI tratado. representando aqui a assessoria fiscal. fiscal. O Fernando Lopes a gente tem bastante intimidade. Ele se assim desejar, pode fazer aqui uma exposição. Oh. A gente combina com ele, senão ele vai intervir nas mais diversas exposições, o mesmo o próprio tribunal desde já, se os senhores acharem conveniente depois da fazenda que os senhores façam uma exposição, será muito bem-vindo, porque a gente precisa ter a ótica é, do controle externo, né? mas eu acho que a gente tem que começar com, com o Tesouro do Estado. Né? Depois a gente amplia. Eu acho que pela, quando a gente convidou aqui, na primeira reunião, o Tribunal de Contas, o Ministério Público e a Defensoria, é porque nós consideramos que o Tribunal de Contas é um órgão Nossa, do controle externo, Nada, e, apesar da doutora Júlia Figueiredo não concordar comigo, mas eu considero a defensoria também como uma instituição do controle externo, Na né? prática. como é também o Ministério Público. Não, eu, eu, eu não só considero como demonstro, né? um demonstro, mas não é muito comum as pessoas acharem que a defensoria é do controle externo. Né? E como também acho que o planejamento e fazenda, acho, não, tenho certeza, fazem parte do sistema do controle interno. É para me comunicar. Ah, o doutor Rodrigo Lopes está se retirando, porque ele foi chamado pelo presidente André Ceciliano. Bom. Então feitas as deliberações, presidente só para entender, Maria Lúcia Fatorelli a gente deliberou, não vai deliberar? Já deliberou, ah, então, maravilha. Já, já deliberou até porque faz parte. como Perfeito. a gente já está deliberando aqui Ótimo. que não só o Tribunal vai participar efetivamente, como depois da Fazenda, porque quem mais auditou essa dívida formalmente foi o Tribunal. Então ele pode falar de uma maneira geral e especificamente. Acentuar as questões das auditorias que ele fez, apesar de já ter de disponibilizado. Também pediu ao tribunal, se porventura tiver processos em trâmite sobre a dívida, etc., etc., nos fornecer os números para a gente requisitar. Né? Porque a CPI também tem força para requisitar todos os documentos que assim desejarem. É, e aqueles. Que vale para a defensoria, vale para todos. Que se quiserem sugerir material para ser requisitado, pessoas para contribuírem, que saibam fazer análise dessas questões, está à disposição. É só mandar um documento para a presidência. Presidente, eu queria, nesse sentido, propor se, podia, se seria possível colocar à disposição dos membros da CPI no nosso grupo do WhatsApp. É, a, a, as ações que foram interpostas pelo Estado do Rio Grande do Sul, e acho que em Minas Gerais também, no STF, sobre as suas dívidas. Olha, do Rio Grande do Sul, eu não sei se já está à disposição, mas eu a tenho. Tá. Eu estou criando agora um, um e-mail cpi.dívapública.rj.gov.br. A gente vai disponibilizar tudo o que nós já temos nesse documento. Nesse documento. E o... o não, o relator, o, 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 o Gabriel, é, ele vai dar um, um, um zap dele, ou um e-mail, um instrumento dele. É, é pelo seguinte, o Gabriel, eventualmente pode ter um documento sigiloso. O e-mail sim. é para o deputado e assessores. Sim. O sigiloso sim. só pode sim, ir para pro, os deputados. Como nós, é melhor ter um grupo de zap, não de e-mail, só dos deputados. Sim, sim. E quando o material for ser tratado de forma sim. sigilosa, esse material sim, é sigiloso. É certo, né? Só por causa dessa, dessa questão. Pode ser, mas desde que não há problema nenhum. Mas o é, é problema é ter o zap, principalmente o deputado Rodrigo Amorim, porque ele tem 280 telefones. É é, a gente telefona para um e não atende, mudou para o outro. Entendeu? Nós já discutimos aqui os é, já, já, já. É. Bom, então agora, feitas as deliberações, tudo aquilo que for proposto verbalmente aqui. Em comissão e aprovado está na ata, não tem problema. Tudo aquilo que quiser ser proposto, manda para o documento escrito, porque na reunião seguinte a gente submete. Então agora nos assuntos gerais, eu queria franquear a palavra não só aos deputados, mas a qualquer um dos presentes. A CPI é aberta a todos aqueles que quiserem participar. E eu só abro a palavra geral nos assuntos gerais. Alguém quer fazer uso da palavra? Presidente, eu peço licença para me retirar. Eu tenho uma agenda em Niterói agora às 11 horas. Hum. O senhor está com mobilidade em excesso, hein? Antes o senhor tinha uma agenda em Belfor Roxo, agora em Niterói, eu estou preocupado. Agradeço a sua preocupação. <laughs> Bom, não havendo mais nada a tratar, eu esqueci de alguma coisa, Gabriel? damos por encerrada a nossa CPI, terça-feira, na mesma sala, na mesma hora, 9 horas da manhã, iniciaremos as nossas oitivas. Muito obrigado.